Comecei a gravar aqui. Comecei a gravar. Falei que ia clicar depois. Campeão Teógenes, preservado para a eternidade, de bunda no chão. Você, bunda no chão. Melhor eu me esconder. É só ficar longe, dificílima chega. Nossa, tá longe. Eu posso ajudar. Que bom que veio aqui. Ah!
parece ter alguma coisa acontecendo. Pare de voltar! Não me obrigue a te socar! Idiotas! Eu vou voltar. Vocês não vão me afastar pra sempre. Vou dar um jeito. Você parece bem forte. Poderia me ajudar? Depende do que precisa. Informações. Meu irmão Solon está desaparecido há semanas. Ninguém escuta. Dizem que ele fugiu, mas ele não me deixaria sozinha, não. Jamais. Ele sabe que odeio ficar sozinha. Enfim, ele foi visto pela última vez treinando nessa escola. Tenho certeza que isso tem a ver com seu sumiço. Por favor, pode me ajudar a descobrir o que houve com ele? Verei o que posso descobrir. Não achei que fosse tão legal. Obrigada. Não me agradeça ainda. A minha ajuda não é barata. O quê? Você vai cobrar dracmas de uma criança? Não discrimino. Mistius, tenho algumas dracmas. Mas antes você precisa descobrir o que houve. Vou me preparar para receber pouco. Acho que o treinador pode saber mais sobre o sumiço do meu irmão. Mas tome cuidado. Dizem que ele é capaz de derrotar uma quimera só com as mãos. Ou era que ele parecia uma quimera, só que com as mãos? De qualquer forma, eu cuidaria para não arranjar briga. Não arranjo brigas por querer. Elas só acontecem. Descobrirei o que houve com seu irmão. Depressa, por favor. Está tudo quieto demais aqui sem ele. Parece que Nikos tinha razão. Alguma coisa está acontecendo aqui. Vou desvendar o mistério. Só como ele é fraco. Eu te mostro. Por algum motivo esse nome soa familiar. Se veio se matricular na minha escola, temo dizer que chegou atrasada há uns 10 anos. Pena. Você deve ser quem treina esses atletas. Nunca ouviu falar de mim? Eu sou Eutimos, treinador olímpico, mestre. Sob a minha tutela, meus alunos conquistam vitórias tão facilmente quanto Teógenes ergueu a estátua de Tassos. Todos já ouviram falar de mim. Quem? Essa é a primeira vez que eu ouço seu nome. Então você só pode ser surda. Ouvi outras coisas também. Especialmente sobre alunos seus estarem desaparecendo. Desaparecendo? Bobagem! Meus alunos são campeões. Eles voam em direção a aventuras toda hora. Sob a minha tutela, eles ascenderão às alturas como um Pégaso indomável. Você se lembra de um antigo aluno chamado Solon? Acha que pode só entrar na minha escola e exigir respostas feito uma escrava impertinente? É mais fácil ser castigada como uma. Não se eu arrancar respostas de você na faca antes. Que palavras bonitas. Quase me assustam. Que tal botarmos nossas habilidades à prova? Prefiro não desperdiçar meu tempo ou minhas habilidades com gentalha. Parece que está fugindo da raia. Provocar é inútil, Mistius. Espere aí, você me é familiar? Eu já te vi antes. Você estava nas Olimpíadas. É a campeã, tenho certeza. Sim, você está diante de uma campeã olímpica. Volte já para o seu treino. Você é incrível. Diga-nos, o que é preciso para ser um verdadeiro campeão? Um verdadeiro campeão corre todos os dias, com o peso de duas vacas sobre os ombros. Não parece grande coisa para mim. Então uma campeã olímpica entra na minha escola, rouba minha autoridade e ousa desafiar a mim? O grande Eutimos! O grande Eutimos aceita esse desafio? Ou será que está com medo? Com medo? Experimente enfrentar meus alunos primeiro. Veremos se você é tão forte quanto diz. Vejamos de que seus alunos são capazes. Cuidado! Ouvi dizer que os médicos andam bem ocupados ultimamente. Sem dúvida, eles terão tempo para tratar de jovens feridos. Não usem tanta força! A Mistis pode chorar! Foi isso, mano.
melhor? Nada mal. Nem os meus melhores alunos são páreos para você. Chega de aquecer. Quanto fogo! Venha então. Enfrente-me como uma verdadeira guerreira na arena. Vou cuidar para não quebrar muitos ossos. Leais alunos, esta Mistius teve a audácia de desafiar a mim, o grande Eltimus, na minha, digo, na nossa escola. Esta é sua última chance, Mistius. Eu posso acabar com isso, é só você ir embora. Você já terminou de falar? Vejamos do que você é capaz então, hein? Lutaremos como verdadeiros campeões. Não vai! Fácil demais! Como ousa desafiar? Sinta todo o poder dos meus alunos! Minha máter bate melhor! Meu mestre! Sai! Essa é toda a força de uma campeã? Meus alunos! Meu orgulho! Mostrem sua lealdade! Está bem, me rendo. Você arruinou minha reputação. Como os alunos aprenderão comigo agora? Você foi arruinado por orgulho, não por mim. Não temos o que aprender de um mestre derrotado. Alguns de nós querem seguir os seus passos, Mistius. Podemos ir com você? Bons guerreiros me podem ser úteis. Ouviram isso? Nós vamos ser guerreiros! Quem tá aí? E Cláudio? Está bem. Você venceu. Você é digna. Contarei tudo o que sei. Manter uma escola como esta sai caro. Mas nós recebemos uma boa soma de dracmas de um sujeito rico para manter tudo funcionando. Ele visita de vez em quando, fedendo a vinho, frequentemente acompanhado de homens estranhos. Imagino que eles não venham só admirar a área de treino. Já percebi que costumam preferir meus melhores atletas. Os que exibem habilidades e desempenho excepcionais. Eles os observam cuidadosamente. Solon foi outro deles. Sim. Ele era um dos meus melhores alunos junto com outro garoto chamado Neleus. Eles eram bons amigos e ótimos atletas. Eles pararam de frequentar a escola logo após a vinda dos homens. Me preocupo que algo tenha acontecido. E não faz nada mesmo assim, visivelmente sabendo que algo está errado. Aquele sujeito tem influência e aliados poderosos. Já tentei fazer alguma coisa, Mistius. Eu indaguei a respeito, mas me disseram para parar pelo meu próprio bem e pelos dos meus alunos. Detesto admitir, mas estou impotente. Um homem forte como você não deveria obedecer a um idiota bêbado. Eu... Tem toda a razão. Tenho sido fraco por tempo demais. Obrigado, Mistius. Parece que tenho outros pontos fortes a treinar. Eu ouvi tudo. Como você pode não fazer nada enquanto seus alunos eram levados? Tudo por dracmas? Como você entrou aqui? A menina e sua filha?
homens como você são os piores. Não posso contar com você, nem com ninguém. Eu vou salvar o meu irmão. O irmão dela? Por Zeus, eu... O que foi que eu fiz? Ah, os outros estão... Chega de me acovardar. Talvez Neleus fosse ser... Sou o mestre dessa escola. Saber disso. Preciso agir como tal. Inventário, nada. Noite longa? Longa demais. Preciso dar um jeito nisso e começar a treinar para poder derrotar Neleus e aproveitar a vitória para me tornar o campi. Quem eu quero enganar? Talvez essas coisas olímpicas não sejam para mim. Imagino que seja a Yetis. Mikus me enviou. O Neleus. Neleus? Que foi agora? Ele bateu mais um recorde? Não, não foi isso. Ele está de cama. Ah, só mais uma noite de embriaguez e celebração, então. Então deve ter sido uma noite e tanto. Hã? Neleus adoeceu. Mikus me enviou aqui porque você foi o último que o viu bem de saúde. Ele estava bem quando fomos à casa de Carpos para a costumeira... dose de hedonismo. Mas eu não saí da festa com ele. Nem o vi desde então. Alguma coisa deve ter acontecido na festa, então. Procure Carpos em sua casa na colina. Ele provavelmente sabe o que houve com Neleus. É um homem reservado, porém... você terá que chamar a atenção dele. Eu diria que destruir parte do estoque de vinho dele, que foi o que me deixou nesse estado, faria ele sair para brincar. Agradeço, Aetes. Irei investigar. Bem, acho melhor eu começar, ou eu nunca vou alcançar Neleus e os outros. Ser o campeão olímpico não parece tão impressionante quanto viajar por todo o mundo grego. Trabalhe para mim no meu navio e conheça lugares novos. Com esses seus braços fortes de remador, você me seria útil. Eu sempre quis viajar mesmo. E quer saber? Eu estou cansado de treinar de assim e de anão. Conte comigo, Mistius. Quer dizer, capitã. Thank you.
Essa deve ser a casa de Carpus. Pelo cheiro de álcool, já dá pra saber. É isso que eu buscava. Veja só quem é! Ah, Mistius! Vem até aqui! Sei que quero uma lasquinha minha. Ei, não me ignore, Mistius. Não faça isso. Bom, você também não faz o meu. Você, não vem até aqui. Tá, brincadeira. Vem cá, você não... Olha quem chegou! Mikus? Você deveria estar em casa cuidando de Neleus. Eu deveria estar fazendo muita coisa. Mas agora... quero me divertir um pouco. Parece estar precisando se divertir. E eu sou diversão de sobra. Então, o que acha? Você e eu vamos nos entreter. Por que não diz para os seus amiguinhos irem embora? Sou tudo o que precisa. Bem, vocês ouviram a Mistius. Se mandem. Acabou de falar que não faz o tiro. Viu, velho? Eu ainda posso continuar. Duvido sinceramente que consiga sequer ficar de pé. Digo, eu posso só ficar deitado. Talvez depois. Tchau, Mikus. Não deu conta. Pare de roubar os goles, idiota. Isso não é bom. Tá doido. Você fez? Você matou-os? Ah, não, não, não! O general vai querer a minha cabeça. Você faz parte do culto, não é? O que você fez com o Neleus? Não! Não, não, não! Eu só faço negócios com eles. E trabalho para o general. Me diga, que negócios você tem com o general? Ou começo a arrancar seus dentes um por um? Malaca! Está bem. Eu ajudo a... quero dizer, eu sou chantageado. Pelo culto do Cosmo, para entregar atletas bêbados para o exército deles. Os bons valem mais. Os bons como Neleus. E agora ele está doente. Eles fazem algo com os alunos. Deixam todos eles diferentes. Como acha que os guardas da elite fazem o que fazem? A força deles não é normal. Não é natural. Eles são de um nível acima dos outros soldados. Isso é verdade. Eu agi mal, Mistius. Até poderia resistir a eles, mas... com você aqui, talvez possamos reverter a situação. Os cultistas sempre levam os alunos bêbados das minhas docas até uma caverna junto à costa, ao sul daqui. Talvez ainda haja redenção para você. As pessoas de Tarsus são meu povo, afinal. Mistius, os cultistas encheram meus bolsos, mas meu coração está vazio. Salve os alunos, por favor. Não posso mais fazer isso. Salvarei os alunos pelo bem deles, não por você. Se algo acontecer com Neleus, você irá para a cova.
Eu sei que ele ficará bem. Vá até os alunos. Eles estão na caverna ao sul daqui. Siga a costa e você encontrará. Boa sorte. Parece ser o lugar. Vamos estar de olho em mim. Preciso de cuidado. Nos ajude, por favor. Onde estou? Pra depois, né, mano? Ficar. Em termos de live. Vai estar dado, pô. Daqui a pouco eu vou beber água também, mano. Só tomar um banho.
minutinho, tá na propaganda. Bom, fecha a janela aí, desgraçado. Que isso? Vício, socorro! Tome, convence enlouquecer! Entendi, até que dá. Vou parar aqui. Vícios! Graças a Deus! Ele iria me matar? Isso é culpa sua! Ah, não. Esses prisioneiros, eles já beberam o tônico. O doutor deve ter passado aqui para administrá-lo. Só um deles reagiu de maneira negativa. Não, mas deixa pra depois, pode deixar. Ter alguma chance. Deixa. Então há esperanças para Neleus. Esse parece ter sido um esconderijo reforçado. O culto é uma força mais ameaçadora do que eu pensava antes. Assim que eu cheguei em Tassos, as chances do culto do Cosmo acabaram. Os cultistas precisam pagar pelo que fizeram. Chegou a hora da retaliação. Você soa como se tivesse uma sugestão. Precisamos invadir a antiga fortaleza deles, Mistius. Com você na liderança, podemos matar o general da guarda do culto. Podemos derrotá-los de forma esmagadora aqui. E isso terá repercussões em todo o mundo grego. Você só quer que eu acabe com o general porque falhou com ele. Só uma feliz coincidência. Pelo menos agora tenho certeza de que Neleus não está só gripado. Mikus precisa saber disso. Tudo isso é culpa sua. Então leve estes alunos em segurança para casa. Levarei. Pura verdade. Devo voltar ao doutor e pegar o antídoto. Mapa. A tripulação resistiu como pôde, mas chegamos tarde demais. Malditos guardas do culto, Mistius. Veja o que fizeram. Mataram eles.
Meus pobres bichinhos abatidos como animais. Precisamos ir. Neleus pode estar em perigo. Vou preparar o navio. É melhor você ir. Não pode fazer mais nada aqui. Poupe suas forças. Talvez ainda sobreviva a isto. Eu sou médico, Mistius. Sei quando um paciente está morrendo. Tome o antídoto que eu prometi. Sempre corrijo meus erros. Sim, sim. Vou dar isto ao Neleus. É a melhor chance dele. Mas não espere um milagre. Não vou abandoná-lo assim. Então me mate e acabe com meu sofrimento de vez. Por favor, é só o que eu peço. Não vou simplesmente matá-lo. Deve ter outro jeito. Por favor, Mistius. A alternativa é uma morte lenta e solitária. Mistius, por favor. Estou sofrendo. Se isso foram os guardas do culto, preciso voltar correndo. Meu Deus, o tempo será curto. Não, lá não tá indo. Ainda bem, eu abri esse teleporte. Cheguei tarde. Amigo, peguem ela! Quem está atacando? Isso é um absurdo! Já chega desses soldados mascarados! Eles precisam ir embora de Lemnos de um jeito ou de outro! Aqueles soldados são guardas do culto. E há um general entre eles. Não se preocupe. Logo não estarão mais aqui. É! Porque nós vamos subir lá para acabar com isso, certo? As pessoas dessa ilha merecem vingança contra os guardas do culto! Pura verdade! Vamos atacar a fortaleza deles e tomá-la de volta para o povo de Lemnos. Isso mesmo. Vamos reunir nossas armas agora, Mistius. Nos encontramos nos portões. Vamos lá agora. Vamos. Thank you.
Quantos cavalos será que pode ter? Vamos! Vai! E se a gente vai ficando por aqui, hoje eu volto.